Já chegamos aqui na Dona Nelly, gente. A Lívia já tá aqui descarregando. O Cícero já foi ali, ó, conversar com o filho do seu João, que trabalha com solda e conserta essas caçambas. É um dos gêmeos, gente, mas eu não sei falar se aquele ali é o Cleiton ou é o Kleber. Eles são tão parecidos. Bom dia, é Kleber? Cleiton? Cleiton. Por que você pegou tudo isso então? Só pra ajudar mesmo. O vento vai ter medo dele. Olha, gente, tem umas flores lindas. Ali tem uma primavera. Tem esse tipo aqui. Que tá ali, tem ali mais pra frente, que eu não sei que florzinha é essa. Olha aqui. É, o tempo tá meio seco, mas a natureza é sempre bela. Mesmo com o tempo seco, a natureza é bela. Aqui é a casa do seu João. Ela trocou a porta, agora que eu vi. Fez porta de vidro. Que chique. Ou já era porta de vidro? E agora, gente? Não lembro. Então, eu vou entrar para lá, cumprimentar o povo. Vamos lá. Fechar aqui. Ah, vou deixar aberto. Ô, de casa! Olha aqui as flores. Lindas. Calachoé isso aqui, né? Oi, Dona Nelly. Que dia lindo, né, Dona Nelly? Vai lá cumprimentar ela. Vai lá, dá um abraço nela. Ali. Não tá podendo abraçar, mãe. Tá boa, Madalena? Peraí, gente, vou parar aqui. Gente, olha o caldeirãozão que tem aqui, ó. Tem o que, Dona Neve? Cabeça de porco. Uma cabeça de porco. Nem dá pra ver, ela tá nadando aí dentro. E as linguiças ali, ó. Ai, a mosca, Madalena, pelo amor de Deus. Não precisa ter acendido esse fogo. Aí ela vai defumando, né? É, defumando. Que chique, Dona Nelly. É. Deixa eu ver se é melhor. Moleceu? Moleceu, mãe. É pra fazer um prato? É pra fazer um pudiguinho, chouriço, sei lá que ela vai fazer. Anissete vai fazer? É, não vai dar pra fazer. Ah, sim. Olha aqui o gatinho. Deixando. Deixando. Nem liga pra mim. Isso aí é. Não liga pra ninguém esse gato. Oi. Oi. Oi, Dona Nelly. Tá brincando comigo? É. Aí ele não brinca que nem ele brincava lá no chão, viu? Dona Nelly, aí, Dona Nelly, brincando. Mas um pouquinho, mas você vê como que eles brincar. Olha lá, Dona Nelly. O Cleiton até filmou os dois brincando. Mas você vai ficar bom, tá? Tá dodóizinho, mas você vai ficar bonzinho, tá bom? Vai brincar com o gatinho? Ha ha ha.
dá arranha ele, gato. Não pode. Ele tá doente no dodóizinho. Tá linda as florzinhas da senhora, dona Nelly? Tá linda, é tudo que ela achou, é? Que linda, gente. Olha só, eu amo flores. As samambaias. Olha aí, Janaína, samambaias linda da dona Nelly. Linda, ela tem uma mão. Olha essa. Tá meio escuro aqui, mas dá pra ver. Aqui tem a... esqueci o nome dessa. Zamiocuca? Esqueci, gente. Eu tenho dela, mas esqueci o nome. E esse aqui é a jiboia. Dona Nelly tem uma mão ótima para plantar. As orquídeas estão sem flores, mas tem outra orquídea ali no bem no pé da goiaba, um tamborzão. Olha que coisa linda. Isso aqui deve ser a tal da samambaia de metro que fala. Muito linda. Como eu amo planta, gente, amo mesmo. Vou ali dentro mostrar para vocês as outras plantas. A Lívia já tá ali brincando com o cachorrinho. Aqui a ráfia. Aqui tem outro tipo de jiboia. Não sei se são duas qualidades aqui ou se ela dá assim mesmo. E aqui, samambaia. Era crespinho. Agora ficou assim, liso. É porque lavou ontem, né? Deve ser que quando lava dá uma esticada. Depende do produto que passa. É, eu fiz banho de creme nela ontem. Bom, meus amigos do canal do Cícero Madalena. Mais uma vez nós estamos aqui na casa do seu João, da dona Nelly. E vocês carinhosamente têm pedido para nós retornarmos e a gente retornou. Seu João está aqui, acabou de chegar da roça, né, seu João? Bom dia, seu João. Bom dia, tudo bem? Aí, seu João tá aqui, pessoal, olha lá. Foi na roça? Foi. Fazer uma fiscalização lá no trabalho? Fui lá. Fazendeiro é essas coisas mesmo, né, seu João? Fazendeiro tem que tomar conta da terra, porque senão... Eu vi o trabalho lá, que... Dona Nelly tá ali, pessoal. Cansou, senhor? A criança tava andando no meio da roça lá, vendo que tinha feito tudo certinho o serviço lá, então a gente deixa... A pessoa vai fazer, a gente não vai ver que fez, então fica ruim, tem que acompanhar o serviço, né? Tá certo. Ainda mais pagando, né? É, então. Ô, Madalena, aquele senhor lá do Jardim do Lago, deixa eu ver a foto lá pra me mostrar pro seu João. Seu João, tem um senhor, Jardim do Lago, que tá me cobrando porque eu até hoje não te dei um abraço que ele mandou.
Pega meu telefone celular. Esse daqui é esse, senhor. Ele falou que ele trabalhava, eu acho que ele trabalhava na Limeirense. Então, mas agora é só enviar o braço, né? É. Eu acho que ele trabalhava na Limeirense e disse que conhece o senhor desde o tempo que ele trabalhava lá. Que quer um bem muito grande no senhor, que o senhor é que nem um irmãozão para ele. Quando ele trabalhava no Limeirense? Eu acho que é. Eu não trabalhei no Limeirense. O senhor trabalhou? Não, eu não. Não, eu acho que ele trabalhou. Ah, ele? Acho que eu pegava ônibus com ele, então. Eu acho que é. Bom dia. Oi. Bom dia, gente. Vocês estão bom? O pessoal chegando aqui, que beleza. Oi, senhor. Tudo bem? Maria. Deixa eu ver aqui. Olha o pessoal que tá chegando aqui. Oi, meninas. Oi. Oi. Deixa eu ver se eu acho a foto dele aqui. Seu Francisco, estou eu aqui trazendo o abraço que o senhor pediu para dar para o seu João. O seu João está vendo a foto ali agora do senhor. Ele está dizendo para mim que não está lembrado do senhor. Acho que quantos anos que ficaram sem se ver. Mas, em todo caso, estou deixando o abraço que o senhor pediu para deixar para ele. Né, seu João? Eis aqui a prova. Tá certo? Mas chegou mesmo. Não, não tô chamando o senhor de velhinho. Não, eu tô falando. Não, põe mais pra casa. Eu tô falando que eu sou velhinho. Mas pra baixo. Velha é nada. Velha é trapo. Eu vou tirar e você que arrasta vocês vão fazer a base, mesmo, gente? Pra base de madeira. Não, é. Então eu vou tirar e você bota a base de madeira. Pra que é essa carne, Liceia? Eu não quero, que pode pôr em cima. Pode? Pode. Liceia, pra que é essa carne aqui? Okay. Pra fazer o chouriço. O pudiguim que faz. Mas engraçado, o chouriço que eu conheço é de sangue. Vocês não, mas esse é o chouriço branco, é o pudiguim. Ah, que legal. E tem assim uma quantia? Nossa, não vou chegar a tirar daqui. É a cabeça toda, né? Ah, a cabeça. Cozinha a cabeça? Cozinha a cabeça, o fígado, os rins e faz. Daí agora vocês vão triturar ela? É, agora a gente vai moer. Moer, daí tempera, né? Com sal, pimenta do reino, que cheiro verde. Cícera, ajuda aqui. Ela não tá aqui, mãe. Aqui, ó. Eles jogaram? O fígado não tá aqui, nem o coração. Aqui, ó, trouxe o pano aqui. Repete de novo, NCR, que eu perdi, fui falando aqui. É, cozinha a cabeça, o fígado, os rins, aí moe, tempera, e daí enche ele que nem fosse fazer uma linguiça. Uma linguiça. Ah, entendi. Isso. Aí tem o que então? Nesse lugar aí, nesse aí? Aqui é só a cabeça. Ah, só a cabeça. É. Chegou o que aqui? O fígado, né? Fígado. O fígado. Tá no escuro. Vem pra cá. Vem aqui, ó. Não, não. O fígado tá no escuro. A tampa tá bem sim. Isso, não tá aqui. Tira a tampa que daí o teto. Isso. Agora sim. É grande, né? Ó. Bem grande. Você um pouco de cebolinha, Sé? Não. Esse é o seu, né? Tá desmanchando. Tá, mas tá leguinho. Agora você tá fazendo a limpeza nisso aí, então? É. Isso, tira os dentes, os ossos. É. Você passa na serra de fita, pelo que eu vi, né, Sé? A cabeça foi passada, sim, na serra de fita. Pra cortar o meio, né? Pra ficar... fácil pra cozinhar, né? Você gostou de mais esses dois? Ah, mas eu acho que conforme é o tamanho do porco, sabe? Da cabeça. Aí é a quantia de tempo, sabe? Pra amolecer. Se o porco for mais novo, é mais novo, né? Demora menos, né? Mais novo, né? Isso. Eu quero brincar com ela, porque eu quero. A menina dando uma limpada boa aí no final da lenha dela.
Bada boa por cima só. Ô, Lívia. É, quando eu falo em bada boa, a gente tem que manter sempre limpinho, porque é de lei, mas limpar mesmo teria que passar um tempo bom, né, dona? É, limpar quando ele tá frio, aí a gente sobe em cima dele. A gente não pode. Tem que jogar água. O bom do piso é isso, né, Dani? É, o bom do piso é isso. Quer sair? Quer sair? Quer sair? Isso. Você vai limpar isso aqui? O que é isso aqui? Não, esse não. É, tá por aqui. Esse daí é o nariz. Então, mas essas carnes aqui vai tirar? Não, esse pode descartar. Nossa, mas aqui tá tão gostoso, né? Não, é. Estou ajudando a limpar aqui. Isso aqui é assim? Não. Que é o... Os olhos. Os olhos. Não dá nem para saber que é o olho mais. Deixa eu ver bem. Bom, aí um dia tinha, né, um olho. É. Mas é o olho. Vê esse daqui. Que? Isso. Vê aqui se não tem nada. Não tem. Aqui, ó. É, aqui tá o olho. Aqui tá o olho. Olha, esse pedaço. Nossa. Gente, tá me dando água na boca. Só tá só cozido, não tá nem temperado, né? Tem sal já? Tem. Ah, já cozinhou sal. Cadê a língua? Daqui a pouco eu vou experimentar isso aqui, gente. É, a língua eu joguei. Ah, a língua que é gostoso. É a melhor parte. Olha o dentão, ó. Olha o tamanho do dente, Cícero. É. Quando eu faço em casa, a língua eu cozinho ela, mãe. Fica... A língua é o melhor prato. Língua é o pior prato. É o melhor prato que tem. É uma delícia. Uma língua bem feita é muito gostosa, né? É o pior prato. Isso aqui é pra jogar. Não, mas senão ele vai ficar muito ralo. Isso aqui é um rim. Entendeu? Okay. Pensei que a senhora tinha... Que? Que isso aqui é aqui? Um mosquitinho aqui. Cadê o... É um osso pra me dar pra Kate. Tá, tem um osso aí pra me dar pra Kate. Tem aí um osso. Já me preocupado? Isso aqui é o quê? Que é? O que que é? Isso aqui é a orelha. Não, isso aqui é o quê? O coração? É um nervo. Não, aqueles ossos lá. É o osso da cabeça. Dá, né, amiga? Dá, porque é o coração. Por que, Sérgio? É o coração. Olha o coração. Por que? Ela tá morrendo. Coração partido. Literalmente partido, gente. Fez o coração partido. Vai lá. Eu queimo tudo. Quanto sofrimento. Ele fica mordendo. Ele morre. Por favor, morre. Eu peço a comida pra ela, assim, né? Como é que tá vendo a perna? Viu? Nós faz essa. O bom da roça é isso, né? Os animais também não perdem nada, que beleza lá. Vem, tá? Do jeito que a dona Nelly deu, já garantiu a porção dela. Agora esse aqui só tá de olho. Vem. Ô Bento. Licença. Ô Bento. Vai. Você vai, Bento. Vem, Bento. Não deram comida pra você ainda não, Bento? Sua parte você vai ter, pode deixar. Tá. Cícero, você acompanha lá? Bento. Ô, Bento. Aí não tem nada não, só tem sua água. Cícero, você acompanha lá? Olha quem chegou. A dona barriguda. Nossa, tá até andando devagar, hein? Tão pesada. Tá baixando essa barriga, hein? Olha o Gilson aí. Vai fazer a cirurgia? Você que vai fazer a cirurgia dela? Ah, você mesmo. Doutor Gilson. Gilson é que é a faca. Já tá na luta já, né, gatinha? É. Pega lá a faca pra Niceia. Bom dia. Bom dia. Ó, o Cícero tá ali. Bom dia, Cícero. Tudo bom, André? Tudo bom. Tem uma deu negativo. Thank you.
tinha mais tempo. Vai enxugar ele. Aceso, o que, que ele faz? Ele faz o alimento, produz também um pouco de fumaça e vai defumando a linguiça. Nossa, ele não fazia tanto chouriço. Essa aqui daí, é boa. É, né? Depois ele pendurava em cima do fogão de lenha, nossa. Largava lá, né? Largava lá. Oh, meu Deus do céu, que saudade, não? Ficava sequinho. Então, ela tá contando pra mim, gente, que eles faziam muito isso. Trabalhando. E não estraga, né? Fica dias e dias e não estraga. Ai, viu uma madalena com lenha? Aí, ó. Madalena com lenha? A madalena aqui já foi buscar lenha. Ela já tá ensaiando pra roça. Tá se preparando. Mas não pode esquecer, madalena. Que na hora que tá pegando lenha lá, tem muita pedra, pode ter aranha no meio. Ah, pra que ele vai de casa? Vai ficar aqui? Essa aqui tava estocadinha no lugarinho. Tá, né? Estocadinha assim, bonitinho. Ô, Nery, você pegou minha faca? Lá eu quero fazer um fecho e colocar na cabeça, né? Não encostar na roupa, senão porque suja a roupa, ó. Né? Igual que ele fez, você fez na casa da Janaína? É, daquele tipo. Que tipo lá? Vou lavar as mãos agora. Quer ajuda aí? O que vocês estão colocando? Cheiro verde? É.
Também, aí vai tudo ter direito, né? Cheiro verde, alho, cebola também coloca? Não, pode colocar cebola, não. Ah, é? Isso aqui é só, é alho? É. Ah, e se fosse o cis, já ia fazer besteira, botar cebola. Sim, carne de linguiça. Isso aqui eu vou pôr no torresmo agora. Vou aproveitar e dar um recado pra vocês, viu? Viu, Madalena? Lembrar, hein? Aos inscritos que sempre envia abraço para a família da Dona Nelly, estou lembrando agora, não vou lembrar nomes, mas pessoal, vocês que enviam abraço para a família do seu João, da Dona Nelly, desse pessoal que está aqui hoje, então eu estou entregando um abraço de vocês. Os que enviaram sabem de quem eu estou falando, porque eu não vou lembrar nome. Sintam abraçados. É, então vocês se sintam abraçados por eles, viu, gente? Inclusive vocês também, viu? O dia que nós fizemos aquele tacho ali, ó. Um monte de gente mandou abraço, bastante. É, hoje vai fazer tacho de novo. Eles entram e falam, Cis, quando você for lá, leva um abraço pra aquela família abençoada. Olha. O seu João chegou a chamar, ser chamado de pastor, lembra, Madalena? Mandaram um abraço pro pastor João. É, pastor João. Tá parecendo que vai fazer aquele bolinho de... Igual um croquete. Igual um croquete, não parece? É. Que linda. É. Pega aqui, Cícero. Oi. Experimenta aqui. A gatinha, tá comendo? Já vê se tá bom de sal, Pepe? Essa gatinha escapou dos cachorros pegar ela, né? Pra mim tá salgada. Essa foi sortuda. Tô acostumada a comer coisa mais sem sal, mas tá só gatinho. Vai dividir agora os dois? Eu acho que tá bom, isso. Pra vocês. Pode tomar a pimenta. Também se dão bem, né? Quer experimentar, Cícero? Não, minha boca tá ainda. Não tem pimenta vermelha? Aí é o quê? É a tripa seca. Ah, você tem um tamanho certo de cortar, né, Cícero? Respeita um padrão, né? É, a pessoa corta como quer, né? Do pode tamanho que quer. Meio metro, mais ou menos, aí você tá cortando? Mais ou menos. Viu, Sérgio? Pode pôr um pouco mais de pimenta lá naquela coisa. Nossa, a Dona Nelly pimenta. Não, é que... Pelo amor. Tá fraco de pimenta, Maria. Eu não gosto de pimenta, não, mas só aqui. Aqui. Tá fraco aqui lá dentro, pimenta. Uma vara de pimenta. É muito bom, mas ela em casa não põe de nada. Porque ela só fica em casa, ela não gosta. E depois não vê. Agora a gente vai lá. Você não pode pôr, vó. Ela não me o que, Maria? Eu amo fazer também isso. Não, vó. Não, vó. Minha família tá de mato. Olha lá, Madalena, aprenda aí, viu, bem? Já aprendi ela muito, tanto, ela aprendeu até quente, sabe? É, olha lá. Ela não come. Você passa tempinho na minha casa? Até ela hidratar. Isso aqui é pra hidratar? Pra hidratar, filho. Pra não rasgar. Nem... Você deixou a pimenta, sério? Aí, ó. Onde? Quantas vezes? Tá bom assim? Tá. Aí tira o excesso. É, você quer que você acha? Eu chamo. Você já mexeu uma vez com o vídeo. Por essa matéria hoje eu não esperava, não. Nós não temos essa matéria no canal. Ah, essa aqui não foi. Não? Não. Eu sei que tem zilhões delas aí, mas não vou assistir Madalena que quiser. Com a ajuda de vocês. Ai, deu. Olha! Na Espanha. Você viu como tá ardida? Uma espanhola entrou esses dias também lá e depois dá pra entender o que é. É pimenta? Pimenta? Pelo amor! Olha! E dá pura, hein, Nelly? Dona Nelly tá aqui, tá na pimenta aqui, Dona Nelly? Uhum. Uma coisa. Dá pra gatinho assim, um pouquinho que caiu. Mas pimenta não é bom, não, Madalena. Não, mas é o pozinho que espirrou, não foi o cheiro. Olha, mãe. Pode encher. Ô, Nelly, você não tem um pedaço de plástico, né? Apanhava aqui pra não sujar a mesa? Aquele pozinho, parece foi no nariz, sabe? Apanhar um plástico aqui, daí não gordura a mesa. Ah,
Eu chamaria isso aí de um funil, né? É um funil. É um funil? Depois. Você tem, você calcula quantos anos tem, Sérgio? Nossa, né? Tem lá uns 50 anos a mais. Isso daqui? É. Pá. Se tá eu tenho, falando já era. Eu tenho 40. Agora você tem mais de 100 anos. Não, é. Lógico. Tá vendo, pessoal? Isso aí é a raridade de família. Isso aqui é da avó. Perde pra você ver. Perdeu já perde é. Perde pra você ver. Perde a pão. Olha só que coisa. Mas além, eu tenho que dar 10 reais pra você. Nossa, isso é máscara. Tá vendo? Não. Eu só pensei que eu ia virar acessório, Madalena. Pois é, né? Aí haja paciência. Aí é com a mão mesmo, aqui. Aí é com a mão. E amarra com o quê? Barbantinho. Arrumar um barbantinho, Madalena, você amarra pra nós. Onde que tá o barbantinho, né? Então, pra cá. Tava aqui, não. Tava aqui agora. Mudando muito isso aqui. Parece que o senhor não sofre. Quantas e quantas vezes o senhor não fez isso, hein? Nossa, eu fazia muito. Meu pai do céu. Vamos ficar lá com a avó lá, e nossa. Passarinho? Cada vez de matar porco, fazia não, muito. Que tá aqui, ó. É, vamos preparar uma bacia. Ah, esse aqui, ó. Achei, Monelli. Tem que cortar um pedaço. É esse, ó. O Chico vai lá pra cidade. Ó. Dona Esse aqui? Esse aqui então é o barbante que será utilizado para amarrar ali. Uhum. Mãe, deixa eu pegar uma agulha. Muito bem. Aprendendo aí, viu, dona Maria? Aprendendo aí, viu? Oh. Aprendendo, vai criar porco? Tá aí pra roça, não criar porco, não é ir pra roça, né? Aí você vai furando, né? Ah, onda, sabe, sim, pra não tirar o ar. Entendi. Tá? Conhece Minas Gerais, aquela região de Guaté? Ah, região. Não, pensei que era por aqui. Toma. Olha aqui. E tem que usar agulha também. Mostra aqui, vem desse lado aqui. Agulha? Pra tirar o ar, eu acho. Tirar o ar. Ó, senão estoura. Ela acabou de me ensinar. Aqui, que gostoso espetar aqui esse negócio. É. Vai brincar, meu anjo. Elas, meninas, têm amizade. Igual você também. Ela já tá mocinha, não quer brincar mais, né? É, já não, né? Bom, essa é a primeira peça que já foi feita por elas. E tem alguém vigiando aqui, ó, com muito carinho. Olha lá, tá vigiando, ninguém toca. Isso é coisa peça da roça, olha, gente. Bem grande. É, ó, é coisa lindão da roça mesmo. Olha lá pra ó, câmera. Vem cá, ó. Deixando. Não é pra você olhar aqui. Olha aqui, lá. Ó, ó, que vontade, né? Vai ficar longe, rapaz. Cadê o Gilson? Meu telefone, né? Acho que é o seu. Aí, seu João já foi tomar um café, seu João? Ou vai tomar um café ainda? Vou tomar um calo de café agora. Vou tomar um café e vou comer um pouco de pão que você trouxe. Vem aqui! E tá gostoso esse pão, seu João? Aqui não é o nosso, então. Não, mas ele foi lá na água. Satisfatório. Eu tava falando pra irmã aqui agora que existe máquina que faz isso que ela tá fazendo, não. Só que daí nós tava comentando que perde a essência. Você queria tomar água, né, não? Não é igual a gente fazer assim, ó. Demora mais, dói o dedo, cansa a mão, mas só que é o método antigo que ainda é funcional. Aí compra a máquina, faz na máquina, que gosto que tem. Tem que ter a paciência. Isso une a família, todo mundo conversa, todo mundo troca ideia. A cabeça ficou boa? Ficou. Seu João tomou um café, como um pãozinho. Ficou bem cozido, João. É, né? Até cozido demais. Só que não era pra mim ter jogado a língua, eu joguei. Outra vez que você for fazer, você não joga nada, né? Não sei vai jogar as coisas embora. Você põe eu, tudo eu, que... Eu como a língua, como tudo. Ah. Daniela já tá fazendo o que de bom aí? Vou fazer almoço, né? Não, daqui a pouco. Hoje vai 110 a máquina, né? É, 110. Aquela tomada ali é 220, viu, Sérgio? Ah, aquela tomada é lá. É.
um brinca com o outro, ó. Um brinca. Quando é criado junto assim, é uma belezinha por conta disso, né? É, não. Mas eu prefiro que parva, não é estranha, porque o cozinheiro hoje não deu pra ter lá dentro de casa. Foi mais rápido. Eu vou embora. Então pode ser doença do carrapato, é mais barato. Aí eu já fiz isso. Miguel, vem aqui com o vovô, vem. Já vai levar no laboratório. Já começou a esparramar as coisas, a Maria lá. O menino já começou. Olha lá. Cadê? Madalena? Os brinquedos dele, olha lá. Já começou a esparramar os brinquedos dele. Tá aqui na mesa? Miguel, tá vendo lá. Mas que lugar, pô, será? Eu começo a arrumar. Oh, Jesus! Pois eu vou ter que catar tudo, né? Vai dar, seu João. Tá aqui na mesa. Oi, que eu vou na igreja que era amanhã pra eu não ficar pegando a mão dos outros pra não. Cícero. Oi? Tá aqui na mesa. O quê? Agulha. Agulha pra furar. Isso. Vou dar na mesa, mas sabia onde? E agora? E agora, não, Maria? Aí tá aqui, aqui a história. Achar uma agulha no palheiro. Tá ali, agulha. Ah, tava ali. Ah, desculpa. Quem vai ficar? Nossa, cuidado. É só tem que furar. É perigoso pegar na mão. É. Ah, eu falei essa agulha. Eu tenho medo dessa agulha. Vou deixar aqui no lugar. Lavadinho. Olha só as peças de toucinha. Esse corpo girou, gente. Olha só. Que peça linda. É uma banha fora de série aqui, ó. Como estava no freezer, logicamente ficou duro de propósito, vai ser utilizado esse serrinho aqui para cortar. Aí vai ser depois aqui, o tacho para tirar a banha. Não sei qual que ela vai vender, sabe? Para cortar, né, Missé? Onde você faz o fogo aonde, Missé? Ó. Cuidado pra você não cair aí, hein? Ó, olha os cachorros, mostra os cachorros aí, ó. Olha os cachorros já, ó. Mostra os cachorros, Lídia. Tem um ali, ó. Deixa eu ver onde que eu vou pôr. Acho que eu vou pôr aqui, Lídia, ó. É, né? Acompanha aí pra você mostrar os cachorros pegando. Tá. Nossa, aqui tem cocô. Nossa. Aqui. Vem, Baruque. Deixa eu tirar um pouco aqui, porque eu não vai deixar pro Baruque. Vem, Baruque, ó. Só que só peguei osso, né, Baruque? Agora ele não vai deixar eu pegar carne ali. Vai sim, João. Não morde, não. Morde? Você não, nunca você chega no pé do animal assim. Mostra lá, ele comenta. E o Bob? Não balança assim, não. Vai devagar. Mais devagar. Mostra aqui, ó. Ver. Vamos lá, buscar leite. Os cachorros aqui. O porquinho aí? Aqui tem outro. Ele sai.
porquinho. Ai, que fofinho. Esse porquinho ali, né, vó? Quer ajudar aí, vó? Não. Mostra aqueles porquinhos lá, ó. Tem lá, ó. Olha. Esse porquinho aí. Tá um sor? Olha esse porquinho aí comendo. Mais umas ali. Vamos ver o que é lá. Legal. É melhor não, não vou lá não. Olha. Mais porquinho aí. Cheia de linha. Ai, meu Deus, nem tava vendo. De tão pretinho que ele era. Vira devagar, que vira muito rápido. Vira pra cá. Era pra sair andando e filmando, né? André. Vai filmar a madeira com lenha. Aí, ó. Madeira com lenha? Tá filmando aqui já. Já foi buscar lenha. Olá, pessoal. Boa tarde. Meu nome é Mairene. Eu sou seguidora do canal do Cícero e de Madalena. E quero dedicar para eles essa pequena receita que eu vou fazer hoje de um pão de torresmo, no qual eu vou usar leite, açúcar, fermento, sal, óleo, ovos, o torresmo e a farinha. Bom, pessoal, depois de todos os ingredientes integrados na massa e bem sovado a massa, por último, eu coloquei o torresmo, deixei crescer. Aqui estão os pães. 1 quilo de farinha deram 2 pães. Eu vou levar para assar. E assim que eles estiverem assados, eu mostro para vocês como eles ficaram. Bom, gente, esse é o nosso resultado dos nossos pães. Vou tentar cortar um pedacinho, porque ele está quente. Eu acabei de tirar ele do forno. Veja, fofinho, maravilhoso, soltando fumaça. Espero que vocês gostem.